que a baiana tem. Que é que a baiana tem? Tem doce de seda, tem, tem. Tem brilho, tem, tem. Corrente de ouro, tem, tem. Tem banho da porta, tem, tem. Tem bata renda dela, tem. Pulseira de ouro também tem. Tem saia encomada, tem, tem. Sandália enfeitada, tem. Tem graça como ninguém. Que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? A música de Dorival Caymmi, imortalizada na voz de Carmen Miranda, ganhou o mundo na década de 30 e virou um sucesso. Na noite de hoje, você vai conhecer 30 baianas que disputam o título da mulher mais bonita do estado. Começa agora, direto do Hotel Sheraton, no centro de Salvador, o Miss Bahia 2013.